Solimar, essa loja vai mudar de ramo e eles vão fazer uma super promoção para detonar. Tá valendo esse final de semana, inclusive no domingo, né, Norma? Até sexta-feira, o final do estoque, acima de R$30 dá para facilitar em duas vezes. Dois pagamentos. Quer ver? Vamos mostrar aqui, ó. Aqui, ó, tem jaquetas em seda chinesa. Tem preços diferentes. Só para você ter uma ideia, essas aqui, ó, embaixo. R$49,90. Tá bom o preço, hein? R$49,90. Aqui, ó, você tem regatinha em seda chinesa. R$12. R$12. Tem várias cores. Tá? R$12. Agora aqui, ó, você tem canga. Olha que canga grande. Segura aí, Norma. Sumiu. Sumiu a Norma. Some, Norma. Some, Norma, e some, Zé Luiz. Porque a canga é grande, tá? Viscose pintada à mão. Tem modelos e cores diferentes aqui, ó. O preço, quanto que você tá fazendo a canga? R$9,90. Baratinho, baratinho, hein? Aqui, ó. Saia indiana por R$14,90. Tá? R$14,90. Só pra te lembrar, acima de R$30, eles facilitam em duas vezes, tá? Ali e aqui, tanto no Marara como na outra, camisas em seda chinesa. Olha, você pode optar por lisa, R$22. R$22. Tem manga curta, manga longa, R$22 a unidade. Levou duas, R$40. Tá? Então vem, ó, promoção esse final de semana, domingo, dia 2, inclusive, das 10 da manhã até as 6 da tarde. Passa pra cá, Norma, quando a câmera faz assim, ó, tem que a gente mude de lugar, tá? Das 10 até as 6 nesse domingo, promoção até sexta, o final do estoque. A Solimar, pra quem não sabe, fica na Avenida Conselheiro Rodrigues Alves, número 107, pertinho do metrô Ana Rosa, Vila Mariana. O telefone, metrô Ana Rosa, na Vila Mariana. O telefone é o 573-6982 e 573-7794. Não perca, não.